fell by the wayside like everyone else. I hate you, I hate you, I hate you, but I was just kidding myself. Our every moment, I started a place. Cause now that the corner like here were the words that I needed to say. When you hurt under the surface, like troubled water running cold. Well, time can heal, but this won't. Primeira vez que eu vi ela foi na época de escola. Conheci ela na escola. Depois, com amigos em comum, a gente foi se aproximando mais. Aí depois a gente começou a sair junto no rolê e com isso a gente foi se aproximando cada vez mais, criando amizade. Bom, eu e o João, a gente, assim, de fato teve mais contato quando a gente foi nesse aniversário de uma amiga em comum. Mas a gente já estudou provavelmente desde o prézinho juntos. E começamos a trocar mensagem no Facebook. Aí ele me adicionou. E a gente marcava de ir em rolê junto, né, com esses colegas em comum. E a gente, assim, ficou uns meses em amizade, né, ele dando uns... tentando alguma coisa, mas eu nunca ligava. E ele também, então eu sabia das ficadas dele, ele sabia das minhas ficadas. E a gente era só amigo mesmo. E aí foi se aproximando essa amizade, assim, a gente foi ficando mais íntimo. Até que a gente começou... parece que me deu um start, assim, eu comecei a sentir atração por ele. Então, assim, eu comecei a ver ele com outros olhos. Aí, ele também tava nessa, parece que foi meio que junto. Aí, eu sei que eu aprontei uma lá, ele ficou com ciúmes. Aí, que realmente despertou que era a hora dele fazer alguma coisa. Aí, ele foi lá e fez, a gente ficou um dia no rolê, ele me abraçou, a gente ficou. E desde então, a gente não se desgrudou. E aí a gente pegou e ficou, e depois a gente já foi pro namoro, assim. Eu decidi casar com o João porque, assim, a gente é bastante parceiro, a gente é muito amigo um do outro. Ele, assim, sempre me ajuda em que... qualquer coisa que eu precise, ele tá ali. E eu sinto segurança com ele, né? Uma pessoa, assim, que eu posso contar, que vai estar ali comigo e que quer me ver feliz. E além de tudo isso, a gente tem respeito, a gente tem carinho, a gente pensa muito no outro. Então, assim, ele foi a pessoa que eu encontrei tudo que eu precisava. A gente decidiu porque pra gente já o namoro só não tava sendo suficiente pra gente. A gente queria alguma coisa a mais. Daí a gente resolveu se casar. Ele me aproxima de Deus, então eu vejo que é uma pessoa que agrega muito na minha vida nesse sentido. Olha, ela me mudou bastante a pessoa que eu sou hoje do que eu era antes. Eu sou completamente diferente do que eu era, é por isso que eu amo ela desse jeito. Eu quero casar com ela porque ela conseguiu me transformar coisa que eu nunca imaginei que eu podia ser. Never the right time, whenever you cold. Went little by little until there was nothing at all. Our every moment, I started to play. But all I can think about is seeing that look on your face. Tá, o João, ele é muito trabalhador. Ele é um lado que eu não sou. Ele é sonhador. Ele deseja muito, então ele meio que aflorou esse lado em mim. Que eu sou muito pé no chão, racional, prática. E ele já é mais, assim, de sonhar grande, de pensar. E isso eu sinto que me ajudou muito na minha vida a talvez sonhar novamente, né? Ele é, sabe, assim, é tudo. E ele cozinha muito bem, então...
Só isso já seria uma parte muito importante. Mas, né? Eu amo ela porque ela faz as coisas sem pedir nada em troca, sabe? Ela faz porque ela quer fazer. Ela é muito carinhosa, ela ama dar presente, ela gosta de ver você feliz, entendeu? Ela, tudo que ela puder fazer para me ver feliz, ela vai fazer. Amor, eu sou muito grato por ter você na minha vida, pelo homem que você me transformou, por tudo que você me fez, me ajudou, ajudou eu superar muitas coisas. Eu só queria te dizer que eu sou muito grato por isso e não vejo a hora de poder construir uma família com você. Ai, meu Deus, eu te amo, viu? Um beijo. Então, Mozi, eu só desejo coisas boas pra gente. Eu agradeço muito a Deus por ter colocado você na minha vida. E assim, eu quero te fazer muito feliz. Eu sei que eu irrito você um pouquinho, né? Que eu te tiro um pouco do sério. Mas você sabe que eu só quero te fazer feliz. Eu quero que a gente consiga conquistar todas as nossas coisas juntos. Eu quero que você conquiste todos os seus sonhos e a gente desenvolva a nossa família, né? A gente construa a nossa família e isso é o que vale, assim. E Deus no centro sempre da nossa vida. E é isso, eu te amo muito, você sabe disso. E é isso, um beijo pra você. If only I'd have known you were the storm to end.